Demorou. Vamos sim. Você sabe de tudo que eu falei? Aquilo que eu já te falei. O que você falou? Isso mesmo que você ouviu. O que você falou? Isso mesmo que você ouviu, velho. O que você falou? Isso mesmo que você ouviu. Isso mesmo que você ouviu. Isso mesmo que você ouviu. É isso.